Atenção, todos em seus lugares que vamos dar início à gravação em 3, 2, 1, ação! Beleza, galera? Meu nome é Cauê e sejam bem-vindos ao canal Quirô Cinefotografia. E hoje vamos falar sobre áudio e como fazer o áudio nas câmeras DSLR e mirrorless. Isso mesmo. Vamos falar aqui como configurar o áudio nessas duas câmeras, ok? Então, bora pro vídeo. E para iniciar esse vídeo, nós vamos falar por que nós temos que saber como balancear o áudio nessas câmeras. Essas câmeras, elas são compactas. A 5D Mark IV parece grande, mas é uma câmera compacta ainda para colocar um bom amplificador. Isso acontece também, por exemplo, na mirrorless. Uma câmera compacta, mais compacta do que uma DSLR, e ela também tem um amplificador de áudio, isso mesmo. Então, o que que acontece? Quando você trabalha com uma câmera desse modelo, DSLR ou a mirrorless, você vai ter um problema. Como o amplificador, ele é uma bosta, ele é ruim, você tem que fazer uma boa regulagem no áudio, isso mesmo. O amplificador não é bom. Então, para evitar esse tipo de problema que o amplificador interno da câmera pode te trazer, você vai aprender a como regular o áudio. Então, a primeira dica é: evitem trabalhar com áudio no automático, ok? Quando você for gravar internamente na sua câmera, não grave no automático, principalmente se você estiver usando um mic lapela, ok? E até um mic de mão. Vou explicar o porquê. Vocês estão vendo aqui que eu tenho um lapela aqui em cima já preparado, não é o mesmo lapela que eu estou usando, ok? O lapela que eu estou usando está na minha câmera ali na frente, a EOS R, e aqui eu vou usar esse lapela na 5D Mark IV, ok? E vou iniciar com ela no automático. Vou fazer uma gravação e vou demonstrar para vocês o quão ruim é esse áudio. Vamos lá, eu vou ligar mais um lapela em mim aqui, vou colocar aqui, beleza, eu vou colocar aqui próximo, só para vocês verem como que esse áudio ele vai se comportar, tá? Você vai ver que vai ter uma diferença do meu áudio que eu estou usando e o áudio que eu acabei de colocar. Deixa eu ligar o mic aqui, ok, o mic ligou, e esse daqui é o que você vai ligar o microfone para você enviar o áudio para ela. Então, o transmissor vai mandar o áudio do mic. O receptor vai receber esse áudio e mandar por uma saída para a câmera, ok? É assim que funciona. Então, vamos fazer esse teste aqui. Vou colocar a câmera para gravar, para vocês verem a diferença de áudio aqui. Áudio normal, áudio que eu estou usando já com o mic balanceado. Esse mic aqui, ele está no modo manual, ok? Então vamos lá ver a diferença do modo automático. Vamos colocar 5D para gravar. Aí, 5D gravando. Como é que vocês estão vendo o áudio aí? Tá ok? Ó, aliás, vocês não estão vendo, vocês estão escutando. Como é que está o áudio? O áudio tá bom, tá ruim, como é que ele tá? Vocês vão ver a diferença que acontece se eu parar de falar. Olha o que vai acontecer com o áudio que está no automático. Viram a diferença? O áudio ele equalizou, ele subiu para justamente pegar um som, algum tipo de som. Então o som que ele captar, ele vai dar um ganho e esse ganho eletrônico é o que faz acontecer o ruído, faz aquele... Estou com os dois mic agora, da 5D e o da EOS R. Estou usando dois mic lapela Sony, ok? Para não falar que tem diferença. Ou se eu estiver usando um Sennheiser, por exemplo, um Shure, dois mics iguais, para vocês verem que existe a diferença, sim, trabalhar no automático e no manual. Para vocês verem que o meu áudio original, ele fica limpo. Se eu paro de falar, olha o que acontece. Agora, vou parar de falar, vou passar pro mic da 5D e vocês vão ver como vai ficar o áudio.
E aí, viram a diferença? Aliás, escutaram a diferença? Isso mesmo, vai ter essa diferença de ruído trabalhado no automático. E como que nós vamos fazer essa regulagem? Ah, é o que vocês vão saber, beleza? Então, vamos para a segunda dica. Então, a segunda dica é trabalhe no manual. Isso mesmo, trabalhe no manual, mas junto com essa dica, você vai ter que regular o seu mic primeiro para você poder fazer a regulagem na câmera, ok? Então, você pegou um mic padrão aí, pode ser lapela, mic de mão. Vamos evitar um pouco o mic direcional, porque o mic direcional, se você trabalhar com ele em cima da câmera e a câmera afastada da pessoa que está falando, o áudio ele não vai ficar legal, tá? Então, vamos colocar esses dois, que é o que a gente trabalha, por exemplo, no YouTube, ou quando você for fazer um depoimento, captar o áudio de alguém. É bom você saber trabalhar com o mic, que você trabalhe com ele isolado só para a pessoa, ok? Então, ó, vindo dessa dica, você já regulou o transmissor e depois o receptor. E qual que é a dica? Vou colocar aqui o modo manual na 5D. Vamos colocar para gravar de novo. Gravei a 5D. Então, coloquei no menu. Então, no menu, nós vamos para o menu de áudio. Cadê o menu de áudio? Aqui. Ó, menu de áudio no automático. Vou colocar ele agora no manual. Ok, coloquei ele no manual. Mas vocês estão vendo que está estourando? Está estourando o áudio? Isso quer dizer o quê? Que esse áudio aqui, ele pode estar configurado errado. Então, ó, vamos ver aqui o que a gente pode fazer nesse áudio. Vou fazer uma regulagem aqui básica. Só para vocês verem o funcionamento aqui, ó. Então vamos lá, vou diminuir os dBs. Vou trabalhar aqui com menos 9. Trabalhando com menos 9, olha o que vai acontecer aqui. O áudio, ele tem que modular mais ou menos até o menos 12. Mas vamos fazer uma regulagem um pouquinho errada aqui. E vamos jogar em menos 12. Então aqui, ó, o áudio, ele está modulando abaixo de menos 12, ok? Vocês estão vendo aí no menu, dá uma olhadinha, o áudio está modulando menos. Se eu colocar aqui no nível de gravação, eu vou subir ele um pouco mais. Agora, vocês estão vendo aqui eu passando um pouco de 12. Então vamos diminuir um pouquinho mais aqui. E agora, como vocês estão vendo a modulação aí? Quando vocês estiverem modulando a câmera, o que vocês têm que fazer para eliminar o ruído? Como eu expliquei, o amplificador da câmera é ruim. Então, se você trabalhar com o nível de gravação de áudio alto, como está aqui no meio, olha aqui no menu, se você trabalhar com ele no meio, ele vai compensar muito esse áudio ainda. Então, o que vocês têm que fazer? A dica é trabalhar com ele o menos possível. Por exemplo, aqui está dando menos 12, só que ele já pode estar captando um pouco de ruído. Já, como expliquei, o amplificador é ruim. Então, nós vamos baixar isso daí. Como? A câmera, eu quero evitar ao máximo usar o amplificador dela. Para isso, eu vou ter que fazer o quê? Vamos usar o amplificador do receptor, ok? O áudio que eu estou falando aqui do mic, tá? Eu estou com esse mic aqui, que é o mic Sony de cima, e esse aqui que é o principal. Esse mic, eu regulo ele antes, ok? Deixo ele no balanço certinho. Você pode ver aí no próprio painel do lapela, ele tem lá um modo, então você vai ver ele modulando lá, então você vai no limite lá, tem uma risca, um limite para que ele possa bater, passou daquilo ali, quer dizer que ele está estourando, tem que ser abaixo disso. Mas depois, no receptor, o receptor normalmente, claro, é o que fica em cima da câmera, e ele tem uma ligação aqui, ó. Você pega esse cabo e ele vem ligado
aqui do lado, tá? Então, quando você liga ele aqui, você tem a ligação do receptor na câmera, uma DSLR ou uma mirrorless, tá? Daqui a pouco eu mostro para vocês na mirrorless, para vocês verem que não tem diferença, tá? Então, vamos lá. Eu vou pegar esse meu receptor e vou fazer ao inverso. Ele está em menos 12. O que que eu vou fazer? Eu vou dar um ganho nele. Um ganho na saída. Porque ele já está recebendo o áudio modulado do meu transmissor. Então agora eu vou gravar aqui com a 5D o menu do meu mic lapela. Esse daqui é o lapela Sony, tá? Mas se você pegar os outros lapelas, Sunrise, Boya, o da Shure, você vai ver que você vai ter o ganho lá, que é o Out Level, que é a saída do ganho que ele está dando, ok? Então vamos mostrar aqui, ó. Então aqui, ó, eu venho nessa setinha aqui, menos, e aqui eu tenho menos 12. Então eu vou segurar o 7, eu já estou no mínimo, que é o menos 12, ok? Então aqui eu vou para o limite que ele tem de saída, que é o mais 12. Então eu vou colocar mais 12 dB no out level, ok? Então está configurado. Beleza? Configurei aqui o mic lapela. Vou colocar ele de novo na câmera, ok? Beleza, coloquei ele na câmera. E agora vamos ver como que ele vai modular. Você vai ver que vai ter uma diferença aqui, ó. Eu coloquei a saída máxima, a potência máxima, o ganho máximo no amplificador do receptor na saída out level, que vai para a câmera, que é o que faz a câmera captar esse áudio. Vamos lá no menu de novo. Então vou colocar aqui o menu da câmera. A gente já está no modo de gravação de som. Agora, olha a diferença. Vocês estão vendo que está estourando? Dá uma olhadinha aqui, ó. Está estourando o áudio. Depois vai vir a terceira dica, tá? Que é justamente por que está estourando. Mas o que que a gente vai ter que fazer? Vamos fazer assim, ó. A mesma situação. Como eu dei uma saída de áudio forte, bacana, eu venho aqui no nível de gravação. Isso pode acontecer também na Sony, nas câmeras da Panasonic, da Fuji. A situação de áudio é a mesma. Você vai ter que usar o mínimo do que você tem de ganho, tá? Isso em diversas marcas. Por isso que eu estou trabalhando hoje com uma Canon e depois com a Sony, para vocês verem a diferença. Agora eu venho aqui no nível de gravação. Nível de gravação de áudio. E vou diminuindo, ó. Eu estou falando, estou vendo modulando, estou diminuindo para o limite aonde eu possa ter uma regulagem. Ó, fechei o áudio. Fechei o áudio. Pode ver que não está modulando. Como não está modulando, eu vou subindo aos poucos, ó. Subi um ponto. Aí, ó, vocês estão vendo o áudio. Você viu que está modulando? Eu subi apenas um pontinho. Eu posso fazer o quê? Subir mais um pontinho. Esse um pontinho que eu subi é justamente para você ter um respiro, para você ou baixar o áudio ou você subir, justamente para não capar o áudio. Isso já fica como uma dica. Você trabalhando com esse nível de gravação no mínimo, lembrando de dar um respirinho. Um respirinho, se você deixar ele um pontinho só, é excelente. Porém, você não tem como modular isso. Se você colocar um a menos, ele capa o áudio. Se você sobe, ele vai subir apenas um. Vai dar esse ganho, mas você não vai poder baixar. Então é bom você subir dois pontinhos. Olha aqui, ó. Tá aqui fechado. Sobe um, dois. Então você tem como dar um respiro. No quê? Quero mais um ganho. Ok. Não quero ganho. Então você tem essa opção. Jogar no meio termo. Se é você que está gravando, por exemplo, eu poderia deixar um ponto só, porque eu sei mais ou menos a minha entonação e eu posso manter ela. Eu tenho até um monitor aqui onde eu posso configurar e ver se ele está modulando legal, batendo aonde eu quero.
para não estourar o áudio ou estar muito baixo, tá? Beleza? Então, ó, vocês estão vendo que o áudio tá bacana. Aí você aperta OK. Apertou OK, aqui eu estou no menu da câmera e você pode ver que ele está modulando, normal. As câmeras, quando estão no modo automático, ela não aparece a barrinha de áudio. Já começa por aí. Quando você coloca no manual, ele já aparece a barra de modulação, esquerdo e direito LR, OK? Agora, terceira dica. Vamos lá. A terceira dica é, quando você for modular o seu áudio, a dica é você deixar em menos 12, menos 20, por aí, quando o áudio estiver modulando, tá? O ideal, o pico ali, menos 12, então você trabalha naquela faixa. Se você passar disso, o áudio ele estoura, então você pode dar aquele peck, aquele estalo, e você perder, você não tem como arrumar isso daí. Então é interessante você deixar sempre nessa média, ok? Não pode deixar baixo demais, porque senão na pós você vai ter que dar ganho de áudio. Tá certo que o ganho que ele vai te entregar no computador vai ser um pouco melhor, mas o bom é você já entregar o produto já com o áudio perfeito. Essa é a verdade. Por quê? Porque daí o editor ele vai se preocupar menos ainda em ter que arrumar o áudio. Então por isso você tem que ver se o seu mic está gravando, se está tudo certo. Então, ó, vamos colocar aqui de novo no menu. Vocês estão vendo que ele está batendo em 12. E quando eu dou um pico, ele chega a passar um pouquinho, mas é bem pouco. É porque, se vocês olharem aqui, quando eu olho para o meu monitor, eu abaixo a cabeça e o áudio chega mais forte. Se eu faço isso, o áudio ele já muda, ó. Se eu olhar para cá, o áudio fica diferente. Para frente o áudio diferente, para baixo o áudio diferente, ok? Então, eu olhando para frente, você pode ver que o áudio, ele tá ok. Eu tô olhando para frente aqui agora e o áudio tá batendo no 12. Então, isso aqui tá ideal. Se eu deixar o áudio muito baixo, eu vou ter que compensar na edição para subir esse áudio. Porém, se estourar, isso eu não consigo arrumar. É isso mesmo. Então, ó, vamos aqui no menu de novo. Ó, vou subir aqui, vamos deixar o áudio estourando. Aqui, ó, vocês estão vendo que ele já está até marcando, ele aparece a barrinha batida e quer dizer que o áudio está indo alto demais. Então, ele sai até fora do padrão que normalmente se usa nas emissoras, se usa em todos os lugares que você faz uma captação, é sempre nessa média. Se você passa disso, vai acontecer quando você muda de canal, alguma coisa assim, ou entra alguma vinheta que ela entra estourando. A pessoa trabalhou, a pessoa editou fora desse limite. Então você acaba tendo oscilação, uma vinheta alta, um comercial baixo, de repente um comercial alto, quer dizer que isso não foi equalizado como padrão. Então é o que acontece na câmera aqui. Vocês estão vendo que está modulando, está estourando. Aí eu venho aqui no nível e baixo para deixar, vou até regular aqui, fechei, subi um, subi dois. Por que que eu estou fazendo esse controle aqui? Porque eu já sei como vai funcionar, como já está sendo regulado. Eu deixo a regulagem aqui no mínimo. Então, o áudio, ele sempre vai estar na medida que eu quero. Então, você vai ter que achar como regular o seu áudio para você. Mas lembrando, para você não quer dizer que você não vai seguir o padrão média de menos 12, que seria o ideal, entre menos 20 e menos 12. O ideal está naquela média e o pico ser em menos 12, vamos colocar assim que você chega a menos 6, né? Ainda está tranquilo, mas o ideal ali, pico menos 12 e trabalhando nessa média, de menos 20 e menos 12. Aqui não marca, mas se você diminuir um pontinho aqui já dá menos 20, ok? Então, agora, como bônus, eu vou mostrar para vocês, para quem tem Canon, vou mostrar o menu do áudio. Vou colocar aqui rapidinho para vocês verem, ah, vou em tal página, tal, que você vai encontrar o áudio. E vou fazer a mesma coisa na Sony. Eu já passei aqui, mas eu fui rápido, tá? Já deixei até no menu. Mas só para vocês entenderem, isso aqui vai como bônus para você que trabalha com Canon e para você que trabalha com Sony, você já vai saber regular. E a regulagem, lá eu vou mostrar como se regula na Sony, que é até um pouco mais simples. Ah, só de quebra da dica da primeira lá, para não usar o modo automático,
Se vocês veem aqui no menu, vocês estão vendo que está escrito filtro, vento, atenuador. Não use, tá? Não use, por quê? Porque ele vai querer automaticamente arrumar esse áudio. Por exemplo, se estiver ventando muito, para o mic lapela, pois você já está com lapela, você não precisa colocar um filtro de vento e nem esse atenuador. Por que que vai acontecer? Ele vai dar uma capada e vai querer regular, vai ficar até metalizado o áudio, tá? Então, nada que você coloque, você faça na câmera. Então, você tem que deixar na câmera ela bem modulada para você poder fazer na pós o trabalho que tem que fazer, tá? Então, no mic lapela, no mic de mão, você vai manter isso daqui. Se você vai usar um direcional, vai ser meio difícil você manter o áudio bacana, limpo, porque o mic vai estar distante, porém você vai trabalhar também nessa linha de no máximo menos 12, ok? Mas se você trabalhar com áudio mais baixo, é mais fácil você trazer do que você estourar o áudio. Aí você não tem como recuperar, você recupera, claro, as baixas, só que as altas vai ficar sempre estourado, ok? Então, vamos para o menu. Eu estou no menu aleatório, o menu verde da Canon, que é a estrela. Vamos chegar no menu vermelho, que é a câmerazinha. Isso, chegamos aqui ao menu vermelho, aí temos 5 páginas dentro desse menu. Vamos encontrar onde está a página de áudio. Aqui, gravação de som. Chegou na gravação de som, vai estar como padrão nas câmeras Canon, tá? Pode não estar na página, por exemplo, vermelha, no 4, mas ele vai estar em uma dessas páginas, ok? Então, eu coloquei em português para ficar mais intuitivo. Então, gravação de som, não tem como errar. Então, você vai chegar em gravação de som, colocar aqui, ó. Então, você tem automático, você tem manual e desativar. Desativar, você desativa o som da câmera. Então, você tem que ficar esperto com isso, porque nem o mic externo da câmera, que é só para você ter uma referência, ele vai funcionar. Então na hora da gravação não vai ter áudio, ok? Claro que você não vai ver nada modulando, você pode achar que está no automático. Então sempre verifique o menu da câmera. Então vamos lá. Vou colocar no manual, é isso que eu quero. Olha o que vai acontecer se eu ligar algum filtro desse. Está vendo que está modulando em menos 12? Olha o que vai acontecer se eu ativar. O áudio, você já viu que ele ficou bem baixo? Então quer dizer, ele já tirou o que tem de áudio modulado. Ele diminuiu, por quê? Porque ele está achando que ele tem que arrumar esse áudio aqui. E não, isso não está acontecendo. Então deixa ele desativado. Quando você vai gravar com o mic externo, não muda nada, tanto é que esse menu ele acaba ficando desabilitado. Ele só vai ser habilitado se eu desligar, por exemplo, aqui ó, eu vou desligar o mic lapela. Automaticamente você vê que eu desliguei e no menu já apareceu o filtro de vento. Aí você ativa, aqui já está com o áudio, você pode ver que ele já está vindo bem baixo, próximo do menos 40 ali. Se eu ligar o mic lapela de novo, ele já desabilita o filtro de vento, ok? Então o atenuador é o que você não deve usar nessa câmera. Tudo que você for fazer, faça na pós, ok? Que você for mexer no áudio, se quiser qualquer tipo de efeito, sempre na pós, não na câmera. A câmera você só tem que entregar um áudio bem balanceado, ok? O ideal, menos 12. Então agora vamos para a Sony? Agora já trocamos a câmera aqui, vamos trabalhar com a Sony. Vou entrar no menu e vou fazer a mesma coisa. Quanto à regulagem de áudio que eu falei anterior, o procedimento vai ser o mesmo. Você vai fazer aqui no receptor essa mudança também, ok? Se você não fizer essa mudança no receptor, você vai ter que trabalhar alto lá. Vamos aqui para o menu da Sony. Então, o menu da Sony, ele é bem extenso, tá? Então você vai ter que procurar ele lá dentro. Depois você pode usar como atalho ou você vai acabar marcando qual página você tem que ir. O menu dela não é touch,
Então você vai ter que passar sempre no dial da câmera, tá? Vamos lá. Ó, aqui no menu vermelho da página 1, eu vou passando, vocês vão ver que não vai ter nada de áudio. Deixei em português também para facilitar, ok? Então vamos lá, ó, não tem nada. Mas eu já sei que está no menu roxo, na página 2. Mas vocês estão vendo que tem 14 páginas aqui, né? Então ele vai onde tem o menu de gravação de vídeo. Isso mesmo. Então vamos lá. Opa! Gravação de áudio. A gente vai em gravação de áudio. Tá ligado? Tá. O que que acontece se eu desligar? Ele desliga o áudio. Ele não vai mais modular. Vai acontecer o que aconteceu na Canon. Você desabilita o áudio. O interessante é que aqui ela não tem modo automático, essa câmera de gravação. Então você vai ter sempre um modo manual. Então a regulagem já vai ter que ser feita por você. Então vamos lá. Nível de gravação. Isso, nível de gravação. Vocês estão vendo que aqui em cima tem um nível de gravação de áudio e as barras que estão modulando aqui o nosso áudio. Você está vendo que está em menos 20? Menos 20 é pouco para o que a gente quer. Senão a gente vai ter que dar ganho lá na edição. E aqui, ó, deixa eu aumentar para chegar a 12, ok? Então vamos lá, ó. Chegou a 12, passou um pouco, passou áudio, testando áudio. Vamos ver, menos 12 agora, vou dar mais um pontinho aqui. E agora, como é que está modulando o áudio? Você pode ver que ele está oscilando próximo de menos 6, mas sempre próximo do menos 12, ok? Agora, vou fazer aquela mudança que eu fiz no mic lapela. Vamos colocar no menu aqui, ok? E vamos dar um rec na câmera aqui, ó. Ok, agora estou trabalhando com os dois áudios, com o meu e com o da câmera. Vocês estão vendo que vai ter uma pequena diferença, não é um ruído absurdo, mas se você está fazendo uma gravação que você tem que entregar para uma empresa, por exemplo, para um cliente, você não pode pensar que o áudio, ah, desse jeito tá bom. Não, entregue sempre um áudio decente. E se não tiver ruído, é a mesma coisa que você for fazer um trabalho e você querer, por exemplo, gravar um vídeo ou fotografar a ISO 50.000. Aquilo é ruído. A diferença é que é ruído de imagem e aqui é ruído de som, ruído de áudio. Por isso que tá... Por isso que é chamado de ruído, porque os dois dão ganho eletrônico, tanto em vídeo quanto no som, ok? Então vamos lá, cortei a câmera aqui e vamos fazer a mudança. Lembrando que na página da A6600, tá? Só para lembrar aqui. E já fica spoiler, vai ter um review dessa câmera sim. A6600, o menu fica na página 2 roxa. Pode acontecer de ficar não na página, por exemplo, 2/9, pode ficar na página 3, página 4, tudo vai depender de cada menu de câmera, ok? Da A6600, é isso. Página 2/9, que é no menuzinho roxo aqui da câmerazinha, ok? Então vamos lá. Vou aumentar o ganho aqui de novo. Vamos chegar aqui. E vou colocar para mais 12, de novo. Ok, mais 12. Agora, vocês estão vendo que o áudio ele está estourando, não está? Está indo lá em cima. Mas automaticamente, o não sei o que aconteceu com o nível de gravação, que ele baixou. Então, ele pode ter baixado isso daqui, eu acho que automático, tá? Isso aqui acho que foi até uma pegadinha para mim aqui. Ó, vou colocar em 1 e vamos testar aqui. Áudio, testando áudio, áudio, 1, 2. Uma coisa interessante nesse mic. O mic lapela Sony em uma câmera Sony, ele funciona diferente se você usar em uma câmera de outra marca. Eu já percebi isso. Já o Sennheiser, ele tem o mesmo padrão. O Shure também, mas o da Sony, ele acaba entregando um pouquinho mais de áudio nas câmeras Sony, ok? Então, aqui ó, vocês estão vendo que está estourando. Qual que é a vantagem disso? Eu posso chegar e diminuir aqui e ter um range para trabalhar no receptor e na própria câmera.
Então, ó, eu quero trabalhar com três pontinhos aqui, ó. Vamos trabalhar com dois. Eu posso ir para o mínimo ou para o mais. Vamos deixar em dois aqui. E diminuir aqui na câmera. Vamos lá. Aqui eu posso diminuir, acho que uns 2 dB aqui, que vai dar para menos 6. Vamos ver. Áudio testando áudio, 1, 2, 1, 2, áudio testando áudio. Ó, menos 6 aqui na modulação ficou ok. Áudio testando áudio, 1, 2, 1, 2, 1, 2, áudio testando áudio, áudio. Eu vou subir todo o áudio aqui. Ok. Beleza, áudio testando áudio, áudio testando áudio. Vamos lá, gravação de áudio, áudio testando áudio, áudio. Então é isso, então a gente trabalha aqui menos, ó. Aqui manteve, ok? Então esse é o menu da Sony A6600, da linha mirrorless, bem parecido na linha, em toda a linha crop. Se você pegar A6500, 6400, 6300, agora tem a 6100, tem a 6000, você vai ter um áudio, o menu de áudio muito parecido, tá? Porque as câmeras são bem similares. Pode acontecer de ter alguma diferença na linha A73, 7S2, entre outras, ok? Ficou alguma dúvida? Se ficou alguma dúvida, mande aqui nos comentários, aqui embaixo. Mande também nas redes sociais e, claro, se inscrevam no canal, ative o sininho que vocês vão se manter informados sempre que eu tiver um conteúdo novo aqui no canal, beleza? Então, nos vemos no próximo vídeo e abraço!